Pronto, acabou o nosso intervalo. Vamos agora para matemática, gente. Peguem lá o livro de matemática para tia. Abrem na página 44. Ontem a gente fez a interpretação do texto, né? Da velha e as suas criadas. Agora vamos para as tarefas da página 44. Vou apagar aqui para escrever para vocês, tá? Ó, 4, 4, 44. Meus dias de novo molhado, 44. Vamos lá. Todo mundo conseguiu abrir? Ordem crescente e ordem decrescente. A gente já estudou isso, não já? A ordem crescente é do menor para o maior. A ordem decrescente é do maior para o menor. Ó, eu vou fazer uma ordem crescente. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito, nove, 10. Eu escrevi aqui no quadro em ordem crescente, que é do menor para o maior. Agora eu vou escrever na ordem decrescente, que é do maior para o menor. Vocês entenderam? Crescente, eu começo pelo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu escrevi na ordem crescente, do menor para o maior. Agora eu vou apagar e vou escrever na ordem decrescente, que é do maior para o menor. Ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Todo mundo conseguiu entender? Ordem crescente é do menor para o maior. Ordem decrescente é do maior para o menor. Olha, eu escrevi no quadro agora a ordem decrescente. 10, 9, conta comigo, hein? Todo mundo aí. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu escrevi no quadro a ordem decrescente, correto? Agora a tia vai ler o próximo, de baixo. Esses números estão organizados do menor para o maior. Podemos dizer que eles estão na ordem crescente. Foi o que a tia acabou de falar, né? Do menor para o maior, crescente. Do maior para o menor, decrescente. Agora vamos para o conteúdo, a atividade da página 45. Abre aí. 45, do ladinho. 4, 5. 45. Número 1. Observe a sequência abaixo. A sequência aí tá do menor, não, do maior para o menor. Aí no de vocês tá o 10 e o 9. Qual eu vou escrever depois? Vou tentar fazer igualzinho aqui que tá no livro para vocês. Ó, aqui 10, aí subiu 9, desceu. Oito
Subiu de novo, 7, desceu, 6, subiu, 5, desceu, 4, subiu, 3, desceu, 2, subiu, 1. Quem conseguiu? Conta pra tia. Gente, tá fácil, não tá? Todo mundo tá entendendo? Aí o de vocês tá igual aqui, ó. Aí tá mais bonitinho, né? O de vocês tem esse risquinho, não tem? Ó, é do maior para o menor, na ordem decrescente. Então, vou começar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A gente fez do maior para o menor. Agora a gente vai fazer a letra B. Eu tenho que apagar o quadro, porque meu quadro é pequeno, né? E não, a tia não consegue deixar toda aqui. Mas aí não esquece. Se não conseguiu copiar tudo, dá pausa no vídeo, tá bom? Copia e depois você vai, destrava o vídeo de novo e volta, tá bom? Vamos lá, letra B. A letra B, a sequência aí é do menor para o maior. Então vamos escrever? Então é na ordem crescente. Qual que é a ordem crescente? Do menor para o maior. Vamos começar? Eu começo aí com o número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Deu tudo certo aí também, no de vocês? O meu agora eu comecei na ordem crescente, a letra B. A letra A foi na ordem decrescente, que foi do maior para o menor. Agora a gente fez na ordem crescente, que é do menor para o maior. Ó, começou no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos agora para a letra C. Na letra C, eu já começo pelo 19. E vou para o 8. Então, eu vou voltar, que é a ordem do menor, do maior para o menor, é a ordem decrescente, que vem lá de cima para baixo, ordem decrescente, que vai de baixo para cima, é a ordem crescente. Agora, a letra C vai ser na ordem decrescente. Vou apagar aqui, tá bom? Vamos lá, e começa com o 19. Ó, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12. 11, 10, 9, 8. Deu tudo certo aí? Todo mundo conseguiu? Agora vamos para número 2. A número 2 está assim, ó. Preencha os quadrinhos com os numerais seguindo a sequência. Aí já tem aí os numerais, não tem alguns? Vou fazer os quadrinhos aqui igual de vocês. Letra A.
Tá, vamos lá. Você já tem aí, vou pegar de diferente, o número 10, 11 e 12. Vou colocar aqui, ó. 10, 11 e 12, certo? Todo mundo tem esses números aí, né? E eu vou completar a sequência. Qual é o número depois do 12, gente? Eu vou escrever aí o número depois do 12, que é o 13. Então, escreve aí, 13. Qual o número depois do 13? 14. O número depois do 14? 15. Depois do 15, 16. Depois do 16, 17. Depois do 17, 18. E depois do 18, 19. Pronto, todo mundo conseguiu? O meu ali eu coloquei um quadradinho a mais do que o de vocês. Então eu completei a sequência. Aqui, ó, a minha foi do menor para o maior, que foi na ordem crescente. Agora eu vou na de baixo, que é a letra B. A letra B já é diferente da letra A. Ó, vou escrever aqui. Deixa eu ver quantos quadradinhos tem que fazer. Vamos lá. No de vocês já tem o número 12. Vou colocar aqui, número 12. Depois, ó, meu giz está seco. Vamos olhar de novo. 12. Depois do 12 vem o 11. Então, gente, a gente já descobriu que isso daí é do menor, do maior para o menor. Então eu vou na ordem decrescente. Em cima eu fiz a ordem crescente, que foi do menor para o maior, e embaixo eu vou fazer a ordem decrescente, que é do maior para o menor. Vamos lá. 12, 11. A próxima é o 10. Depois do 10, 9. E depois, 8. Depois, 7. Depois, 6. Depois, 5. Depois, 4. Depois, 3. Depois, 2, e ali na frente tem o número 1, porque o meu não coube lá. No de vocês tem um quadradinho a mais, que é o número 1. Então, no quadro, eu fiz a ordem crescente e a ordem decrescente. A crescente foi do menor para o maior, e a decrescente foi do maior para o menor. Todo mundo conseguiu entender? Se não tiver conseguido, manda mensagem para a tia que a tia dá outra explicação, tá bom? Vamos agora na página 46. Descubra o segredo e complete a sequência. Vamos lá então, gente. Aí tem os quadradinhos que tá 18 e depois 16. Qual será o segredo aí, gente? Ó, você viu que tá pulando o número 18, aí eu pulei o 17 para chegar no 16. Então, depois do 16, eu vou pular mais um para chegar no depois. Antes do 16 vem o 15, e antes do 15 vem o 14. Então, o próximo quadradinho, o segredo é o 14. Significa que eu vou voltar, eu vou na ordem decrescente,
que é do maior para o menor, e sempre vou pular um número. Vamos lá? Vou apagar. Um de vocês tem aí 18. Depois, o tracinho. 16. Vamos lá, então. O próximo. Depois que a gente tinha falado, 14. Vou colocar mais pertinho, porque senão não vai caber. Então, vamos lá. 14 aqui. Gente, antes do 14 é o 13. Só que como a gente tá pulando um número, qual que é que eu vou colocar? Antes do 13 é o 12. Antes do 12 é o 11. E antes do 11 é o 10. Antes do 10 é o 9. E antes do 9, o 8. Ó, vou fazer na mesma sequência do livro aí, tá bom? 8. Antes do 8 é o 7. E antes do 7 é o 6. Antes do 6 é o 5. Antes do 5 é o 4. Antes do 4 é o 3. E antes do 3 é o 2. Antes do 2 é o 1. E antes do 1, gente, tem algum número? É o 0. Então, eu vou escrever o zero. Eu descobri o segredo que estava aí no livro. Viu? Tá igual o de vocês, né? Agora vamos para a próxima pergunta. Esta sequência está organizada na ordem. Gente, aqui é ordem crescente ou ordem decrescente? A crescente é do menor para o maior. A decrescente é do maior para o menor. Aqui eu fui 18, 16, 14, 12, 10, 8, 6, 4, 2, 0. Então eu fui da maior para a menor. Então eu fui na ordem decrescente. Ó, decrescente. Decrescente. A letra B é para a gente descobrir também o segredo. Só que essa aí tá mais fácil, ó, porque essa daí eu vou do menor para o maior e pulando um. Vamos lá, vou apagar, tá? Tem aí. Zero. Depois do zero, eu pulando um, qual o número que é? Dois. Então, zero, dois. Depois do dois, eu pulo mais um, fica quatro. Dois não, quatro não, três. Só que aí eu tenho que pular mais um, que é o quatro. Quatro. Depois do quatro é o cinco, mas eu tenho que pular o cinco, então eu vou escrever o seis. Depois do seis, eu tenho que pular mais um, que é o sete. E depois do sete é o oito. Depois do oito, eu pulo mais um, que é o nove. Depois do nove, qual que é? Dez.
Depois do 10 é o 11. E depois do 11, 12. Gente, eu vou colocar aqui porque da tia não cabe, tá? Depois do 12 é o 13. E depois do 13 é o 14. Depois do 14 é o 15. E depois do 15 é o 16. Depois do 16 é o 17. E depois do 17 é o 18. Pronto? E agora, eu fui na ordem crescente, que é do menor para o maior, ou eu fui na ordem decrescente, que é do maior para o menor? Qual ordem que está aqui? 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 e 18. Então, eu fui na ordem crescente. Correto? Crescente. Escreve aí, tá bom? Deixa a tia escrever aqui direito, que eu passei o lápis bem em cima. Crescente. Todo mundo escreveu? Todo mundo conseguiu? Prontinho? A número 4 tá assim, ó. Organize os números abaixo de acordo com as ordens crescente e decrescente. Essa daí você vai fazer aí em casa, que é a tarefinha de casa, e amanhã eu faço a correção. Você vai fazer a número 4, só a número 4, aí não é para ir para outra página. Outra página vamos fazer junto. Combinado? Amanhã a gente faz a outra. Agora vamos para a próxima matéria. Hora de beber uma aguinha. Vai lá, corre, bebe uma aguinha que eu já volto, tá bom?